água indo embora, escorrendo aqui pra rua. Aí, ó. Desperdício. Bom dia, pessoal. Tô falando aqui de Sete Lagoas, do bairro Bela Vista 3. Isso é um absurdo. Tem mais de 24 horas que essa água tá jorrando. Desperdício. E a água tá descendo pra rua. Ela tá caindo aqui, ó. E ela tá passando por esse lote e está descendo na rua. Alguém tá pagando por essa conta, por esse vazamento de água. Olha aí, ó. Até agora ninguém apareceu para resolver isso aqui. Isso é do SAI. SAI de Sete Lagoas. Olha o absurdo. Olha o canudo de água que está saindo. Tem mais de 24 horas que está desse jeito.